Tá fumando. Pegada aí, tu vem. Mas tá, depois tu faz, depois filma eu. Uhum. Aqui também. Vou fazer assim, ó. Vai me seguindo assim. Já tá filmando, né? Não, tipo, vem aqui, ó. Vem aqui, ó. Mas tá filmado, né? Eu acho que primeiro. Tá. Acho que primeiro tem que ser só o barulho. Depois tipo assim, ó, fica aqui me fumando, daí eu faço. Uhum. Vai dizer não. Vai fazer. Aperta aqui no Pará. Ei, vai sair o café ou não vai? Porra? Meu Deus.